E a CPI dos atos antidemocráticos que está em andamento na Câmara Legislativa do Distrito Federal, houve hoje o general Carlos José de Assunção Penteado. Penteado era o número dois do GSI, ocupando o cargo de secretário executivo na gestão de Augusto Heleno e se manteve no posto após a transição, trabalhando também com o general Gonçalves Dias. Ele acabou sendo exonerado em janeiro. O general avaliou as manifestações de 8 de janeiro como muito violentas e disse que foi agredido. Vamos ver a fala dele. Muita gente fala de que eram umas velhinhas que estavam com bíblias, que estavam orando e tudo. E acho importante o depoimento que o senhor está prestando, o senhor general de divisão, que mostra que não é bem isso, né? que não eram velhinhas é, que estavam com a bíblia orando, eram realmente terroristas que queriam a tomada do poder. Deputado, o senhor me permite? Tínhamos de tudo. Nós tivemos gente. Que se manifestou dessa forma violenta e agrediu, nos agrediu, eu, naquele dia. O senhor foi agredido também? Fui agredido. É. Graças à proteção dos soldados que estavam lá, próximos a mim e o, ao secretário de Segurança e Coordenação Presidencial, nós fomos atingidos por pedras, por extintores, por cadeiras e tudo mais. Era uma turma que estava preparada para a guerra, né? Então, o que eu estava falando para o senhor? Ah, muita gente permaneceu na esplanada nos jardins do Palácio, na Praça dos Três Poderes. Então, se eu olhando, como eu estou tentando, tentando me lembrar exatamente como eu vi isso, nós tínhamos de tudo. Nós tínhamos manifestantes extremamente violentos, nós tínhamos gente que permaneceu no centro da esplanada entre a Avenida dos Estados e a Avenida José Sarney, nós tivemos gente que estava na Praça dos Três Poderes e nós tivemos gente que este sim invadiram Palácio do Planalto, Supremo Tribunal Federal e Congresso Nacional. Tem muita gente